Esse foi o X1 insano que tive com mutante EVZ. Ele realmente joga muito. Vem cá, bebê, fale um pouco do seu canal para esses bombardeiros. Olá, meu nome é Joaquim, tenho 13 anos e hoje eu vim falar um pouco do meu canal Mutante EVZ. Esse canal ele é focado em jogos, exemplo Bomber Friends, Free Fire, Clash Royale e entre outros. Eu faço muitas séries, como também vídeos de eventos, como também vídeos normais. Então, eu faço bastante série, uma Liga Ouro e criando skins de inscritos meus. Então, se você quer me ajudar e quer a sua skin, passe lá no canal Mutante EVZ, que eu estou rumo a 200 subs. E espero que gostem do meu canal, ele é só focado em Bomber Friends. É isso. Falou, gente. Nossa. Vou correndo me inscrever no canal dele. Se você chegou até aqui, comenta hashtag sou mito. Papai ama você, seus lindos.